Segundo as últimas sondagens, a Iniciativa Liberal arrisca-se a ver o seu grupo parlamentar reduzido para metade. Se isso é, eu vi, há algumas que não são, enfim, não são famosas. Se isso acontecer, vamos supor que é um, vamos supor, se isso acontecer, vão ficar tristes com a derrota ou contentes com a vitória? Porque é o que acontece quando uma empresa despede trabalhadores, lucra ao mesmo, mas com menos pessoas, e os liberais chamam downsizing. Não foi mal, foi só a quinta pergunta que este preconceito sobre os liberais apareceu todas as vezes que cá vem. Tenho... Aliás, é uma boa altura para lhe oferecer aqui uma coisa. Ah, certo. Porque eu sei que gosta de desportos de combate. E queria-lhe oferecer uma coisa. Para... Isto é um risco, porque eu sei que com estes preconceitos todos ainda me dá um pero. Mas é para juntos conseguirmos combater os preconceitos todos, certo, incluindo estes preconceitos sobre os liberais. De que os liberais adoram downsizings e só falam estrangeiro, não sei quê. Tudo falso, tudo falso. Tudo isso completamente falso. E, portanto, não temos qualquer espécie de prazer nisso que está a dizer e, olha, vamos combater juntos contra os preconceitos. Certo, vamos a isso, então eu vou... Não, talvez no fim. Talvez no fim dê-me mais um minuto ou dois. No mês passado, eu assisti à sua despedida da Assembleia da República, o Sr. disse, vou citar, o dinheiro não é do Estado... O dinheiro é das pessoas. Eu fico a pensar, tá, a frase está incompleta, não é? Porque, como a Iniciativa Liberal gosta tanto das empresas, só estou a querer dizer, o dinheiro é das pessoas coletivas. Não. Quer que eu ponha? É mesmo das pessoas, e eu disse isso no discurso, pai, umas 10 vezes, e aqui também vou dizer, o dinheiro não é do Estado, o dinheiro é das pessoas. São as pessoas que trabalham para o ganhar, e são as pessoas que o entregam ao Estado para que tome boa conta dele e faça com o dinheiro aquilo que efetivamente precisa de ser feito. E para mim é escandaloso. E ainda este ano, na discussão do orçamento, achei absolutamente escandaloso que não houvesse um ministro que me conseguisse responder se aquilo que estava a gastar nos vários programas, estratégias, planos que tem no seu ministério estava efetivamente a atingir os resultados que era suposto atingir ou não. Acho inaceitável. E, portanto, sim, vou dizer quantas vezes forem necessárias e vocês devem ter isto bem na cabeça. O dinheiro é vosso. Vocês entregam ao Estado para eles fazer coisas em vosso nome. E têm o direito de pedir explicações e prestar contas sobre essas despesas. O Rui Rocha... Um bocadinho a sério agora. Foi, mas eu vi... As pessoas disseram, espera aí que ele está a sério. E algumas pessoas tiraram um bloco e tomaram notas. Não, tenho que fazer o que o Sr. Torto está a dizer.